pé aqui, alguém? Nossa, eu dei de cara com o médico aqui no janelão, velho. Miado. Porra. Ai, esse sniper é ruim demais, ó. Ele deu certo que o médico apareceu, como é que você vai levar? Vai ver lá no chão. Vai ver, mano. We'll be right back.
hives não tem nada. Agora vai, então. Aí na base deles aí, ó. Bomba plantada. Desce no bicho. Me empurra não, jovem. Tá na base aí, ó. Valeu, cara. Granada. Aqui, ó. Rodada bem conseguida. Equipe inimiga em parada. Não, aí, porra. Só tinha 5 contra ele ali. Ainda arrumei o lugar do bullet, velho. Aqui primeiro aí.